fuck am I gonna die, bro? Mano, o pior é que, tipo assim, se tu foge, tu morre de qualquer jeito, tá ligado? Isso que é só. Eu lá na última fila, tá ligado? Mano, como assim morrer, tá ligado? Eu nem tô ouvindo direito o que você falou, capitão. Você falou o quê? Pra, a gente vai embora e fugir com os cavalos? Ah, bora seguir, mano. Bora seguir todo mundo então, mano. Tá todo mundo pra lá. Aí teria, é tipo aquele bagulho de telefone sem fio. A gente pergunta pro cara da frente. Ô, o que ele falou? Mano, que a gente vai avançar e...